Continua muito grande a preocupação com o abastecimento de combustível dos aeroportos de todo o Brasil. A repórter Tássia Sena está em Congonhas, na zona sul de São Paulo. Olá, Tássia. Isso mesmo, Gamberini. Boa noite a todos. A Infraero confirma que 8 aeroportos em todo o país estão com reabastecimento normal. Um deles é aqui Congonhas, de onde nós falamos. Também o Aeroporto Internacional de Guarulhos, ambos aqui em São Paulo. No Rio de Janeiro, o Galeão e também o Santos Dumont. O Aeroporto de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Confins, em Minas Gerais. Curitiba, no Paraná. E também Belém, no estado do Pará. A Infraero confirma onde há problemas no reabastecimento, que são nos aeroportos das cidades de Carajás, São José dos Campos, Uberlândia, Juazeiro do Norte, Maceió, Recife e também em João Pessoa. O estoque de combustível no aeroporto Campo de Marte, na Zona Norte, aqui de São Paulo, deve durar entre apenas até hoje ou no máximo até amanhã de manhã. E a recomendação em todos os aeroportos é que quem tenha voo agendado entre hoje, sábado e também domingo, cheque a situação do voo antes de sair de casa. Em algumas cidades no interior paulista, as prefeituras já decretaram estado de emergência. Na cidade de Santos, por exemplo, no litoral sul aqui de São Paulo, os estivadores vão realizar uma assembleia amanhã, por volta das 9 horas da manhã, para definir qual a situação desses trabalhadores. Mas daqui a pouco eu volto com mais informações sobre os detalhes das cidades que estão em estado de emergência no interior aqui de São Paulo e também como está o estoque de combustível do aeroporto presidencial. Estela, os aeroportos que estão funcionando normalmente aqui no Brasil dizem que estão atentos principalmente aos voos que decolam e também que chegam nesses aeroportos. O aeroporto de Guarulhos, por exemplo, disse que tem combustível suficiente para os voos que decolam de lá, mas que estão atentos principalmente para os voos que têm destino às cidades com aeroportos que já declararam problemas no reabastecimento. Em Brasília, o Palácio do Planalto, não confirma. Mas, segundo a TV Record, o avião presidencial não possui combustível suficiente para uma viagem longa. O Airbus modelo ACJ319 tem autonomia de 9 horas e 45 minutos. Como eu disse agora há pouco, algumas cidades aqui no interior de São Paulo já declararam estado de emergência. Entre elas são as cidades de Diadema, Guarulhos, Campinas e também Botucatu. A cidade de Olambra, que é conhecida nacionalmente pela produção de flores, também está em estado de emergência. E ela já declarou, a prefeitura de lá já confirmou que 4 milhões de hastes de flores já foram jogadas fora, justamente por causa de todo esse problema que a gente vem enfrentando ao longo desta semana. Voltamos ao estúdio.